Pandora na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Desta vez vamos falar do Amstrade. Vamos ver o core dele aqui. Tá aqui. Vamos lá, em games. Amstrade. E transferir os arquivos para dentro do diretório. Vou botar aqui o diretório games, para não ficar muito bagunçado. Vou selecionar todos os games aqui de A a Z, de 0 a 9. Nem vou acelerar o vídeo porque é rápido. Os jogos são bem pequenos. Boa, transferiu. Bom, galera, desculpa, deu probleminha técnico aqui, mas já voltamos. Bom, outro procedimento aqui é pegar a ROM de start dele, tá? Eu vou transferir para cá e vou renomear para boot. Por que isso é necessário? Para ele dar boot direto, tá? Para a gente não ficar precisando mapeando a ROM toda vez que entra nele, tá, galera? Fiz backup, só por muita precaução. Bom, podemos deletar e é isso aí. Aqui não tem mais nada para fazer. Agora vamos lá no core fazer a configuração necessária. Bom, estamos aqui no core. Vamos entrar aqui no Amstrade. Subiu o sistema. Subiu direto porque já está mapeado. Como já está como boot, ele já entra direto, tá, galera? Vou mapear aqui o disco. Vamos escolher aqui o game. Olhar aqui as configurações, está tudo certo, o modelo está correto, está faltando alguma outra coisa. Está tudo certo. Nós vamos executar o comando aqui. Cat, e ele vai listar o que tiver mapeado no drive A. Beleza? Temos o binário lá chamado Acer 2. Agora run. Aspa dupla. Vixe. É, vou ter que achar aqui no teclado que é o aspa dupla. Nossa, já passei por todos os símbolos aqui e nada. Não é possível, tem alguma configuração aqui, sei lá, alguma coisa que tá precisando. Aqui é o joystick, não tem nada principal. Ele tem só para desencargo de consciência. Tem possível CPU. Não. Ah, teclado, números e símbolos. Vamos voltar lá, agora vamos procurar mais um pouco. Vou
ainda nada. Caramba! Eu acho que eu já apertei todos de novo. Shift. Tecla 2. Raspa duplo o nome do binário, galera. Aí é só dar enter que ele inicia. Ó, o meu teclado é uma BNT, tá? Iniciando o jogo. Tô caçando aqui como iniciar aqui. Estou apanhando. Tô achando aqui a tecla. Pode estar que tá isso não. Eu tô sem jeito. Voltou pro meu lugar e não tem nenhuma introdução. Bom, vou fazer o seguinte, né? Melhor a gente buscar outro jogo, né? Bonança. Bonança abraço aqui. Aceitei. Um alcate para estar. Beleza. Bom, bonança. Então lembre lá. Shift 2 e escreve o nome do binário. Deu enter e vai carregar o jogo. Tá aí, galera. Jogos rodados. Maravilha. Bem simples, bem tranquilo.
grid. Configurações aqui que podemos trabalhar. A lista de comandos, né? Para disco, então, lista do disco, executa e último comando aí troca a unidade. Unidade A, unidade B. Acho que é isso. Tem aqui algumas outras informações aqui, né? É isso, galera. Eu deixei um disco com jogos na descrição. E sem mais delongas, é isso. Agora não esquece de dar aquela fortalecida no canal, compartilhar aí com a amizade. E é isso, galera. Tranquilo? Valeu. Um abraço. Fui.